qualquer ajuda. Não, tá dando certo. Eu acho que tá dando certo. É que tava com o microfone da câmera. Mas eu acho que agora tá funcionando. Só que não tá tocando a música ainda de fundo. Tá sem o lofazinho de fundo. Tá, calma. Deixa eu mexer. Se quiser diminuir o volume aqui, ó. Tá aqui. Nem fudendo, eu vou mexer numa mesa de som, não sei fazer isso. Pera, o que tá rolando? Deixa eu ver. Tá tocando a música, mas não tô tocando pra eles. Eles não estão ouvindo? Tá com o microfone da câmera. A Carol tá tentando ajudar aqui. Obrigada, Carol. Não, por que tá com o microfone da câmera? Não faria sentido. Eu não sei o que está acontecendo. Sirene estralando de fundo. Tava dando pra ouvir tudo no fundo também. Os carros aqui. Alô, alô. Alô? Alô? É, tá com o mic da câmera definitivamente. Mas se não dá pra arrumar, tudo bem também. Eu tenho que falar mais alto. Não, mal zoado. Mas tô fazendo um live só pra rapaziada não ficar sozinha essa tarde de hoje, né? Dá pra escutar que tem uma cachoeira? É, mano. Ela mora do lado de uma cachoeira ali. Nunca falou isso. Alô, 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 alô. Pronto. Tá funcionando agora? Tá. Tá com esse microfone e tá tocando musiquinha de fundo? Espera. Deixa eu aumentar o volume, se der só um leve assim pra cima. O volume do Da música. Tá.